Hoje estamos fazendo uma entrevista com o lateral direito Luiz Ricardo, que já passou pela Barcelusa, já ganhou 2 títulos aqui na Portuguesa, né, Luiz? Muito obrigado por aceitar nosso convite. E Luiz, você volta a atuar com a Lusa depois de quase 9 anos. Como foi voltar? Qual a sua emoção? Ver a Leões gritando, a torcida empurrando o time, mas infelizmente com uma derrota. Cara, eu queria estar aqui falando diferente com você em relação ao resultado. Mas ao empenho, eu fico feliz. Nosso time hoje propôs o jogo, embora a gente perdeu. E para a torcida, para a diretoria, para as pessoas que vieram assistir, que é o resultado. Mas como nós estamos em preparação, a gente fica feliz pelo fato de ter feito um bom jogo treino, porque quando chegar na competição, quando estiver valendo, que é o que mais importa para nós, eu acredito que a chance que a gente acabou criando no jogo de hoje, a gente vai estar um pouco mais amadurecido para fazer esse gol. O que você achou do amistoso hoje? E você acha que é importante a presença da torcida, principalmente para os novatos do elenco, que ainda não conhecem a Leões, por exemplo, não se sentirem tão pressionados na A2? Eu acho que quando foram contratados, eles já sabiam da responsabilidade que é vestir essa camisa. É claro que é uma surpresa, né? Haja visto que os estádios não podia ter torcida, até a gente fica feliz por isso, pelo retorno das torcidas no estádio, mas acredito que foi tranquilo em relação a isso. O jogador tem que acostumar com torcida, é o que faz parte de uma vida de um atleta. Por várias vezes a gente jogou em estádio vazio e isso é muito ruim. Então a gente espera que a gente procure se acostumar o mais rápido possível, até porque o apoio do nosso torcedor vai fazer a diferença durante as competições. E vocês realizaram um jogo treino contra o Palmeiras, o resultado foi 2-1 para a Portuguesa, e essa vitória foi positiva em questão de os jogadores ganharem confiança? Sem dúvida. Como eu falei, embora é jogo treino, mas todo mundo quer ganhar, ninguém quer perder. E jogar no estádio do Palmeiras, é claro que eles estão em preparação e tudo, mas para o jogador em si é muito legal, né, cara? Muito legal porque você vai lá no estádio dos caras, os caras vão disputar o Mundial, enfim, é gostoso vencer, embora que seja, se for no Paroímpo, eu quero vencer. É claro que você não vai vencer sempre, mas você tem que lutar e batalhar para buscar os resultados. E para finalizar, quais as principais diferenças do Luiz de 2013 para o Luiz de 2022? Ixi, são anos, né? Hoje eu sou um cara mais maduro, embora fiz novos amigos, tem um ali que do meu coração, mas enfim, a gente... Posso dizer que eu estou mais amadurecido, mais experiente no sentido de saber dosar a hora de ir, a hora de voltar, mas a vontade de vencer é a mesma, tanto o Luiz de 2011 para cá, quero vencer sempre. Eu acho que, e o cabelo, né? Antigamente eu era careca e agora eu estou com o cabelo para cima, mas eu acho que essa é a diferença. Luiz, obrigado pela entrevista. Valeu, querido. Obrigado. Um abraço.